se eu cantar um hino, vocês não vão pensar que eu quero me tornar em cantor, viu? Eu vou cantar rouco como estou. E talvez isso faça bem para a minha alma e me ajude agora a ajudar a vocês. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Vamos dizer juntos o verso 4. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Senhor Deus, humildemente, Senhor, me ponho diante do Senhor, e tu sabes como tenho procurado encarar essa plataforma. Indigno como sou, esse pobre esqueleto humano que, ao ser recolhido, dentro de 24 horas, ninguém quer em sua casa. Ninguém quer mesmo aqui no santuário. Mas tu és aquele a quem o tenho usado. Tu montaste até num jumento. E tu usaste, ó Deus, a homens que sempre se consideraram indignos, como, por último, o profeta desta era. Se ele se considerou indigno e chamou o seu nome de seu maior inimigo, quanto mais eu, Pai. Eu me ponho aos pés dos meus irmãos, de todos eles sem exceção alguma, como o menor de todos. Me ponho ante teu trono de graça, para suplicar-te que me uses em favor do teu povo, em favor dos doentes, em favor dos aflitos, dos necessitados. Tu sabes que por mim mesmo eu não estaria aqui mais. Tenho procurado às vezes até fugir de algo que parece ser uma comissão. Tenho falhado miseravelmente. Mas tu sabes melhor do que eu. Tu sabes todas as coisas melhor. Tu dissestes através do profeta desta era, quando disse para o seu filho, Billy, Deus sabe melhor. Senhor, ajuda cada irmão e a cada irmã voltar para casa hoje sem nenhum peso no seu coração. Ó Deus, não nos deixe tomar do brio próprio, do amor próprio, da vergonha própria, do caráter próprio, mas sim, Senhor, nos tomar do caráter de Cristo, da bondade e misericórdia do Senhor, e isso trará grande vitória do amor divino. Que o Senhor, nesta hora, possa ver a todos de mãos dadas, não importando, ó Pai Santo, o que haja conosco, não importando as nossas naturezas que são diversas, não imputes os nossos pecados, não imputes o pecado de ninguém contra mim.
nem de mim contra ninguém, Senhor Deus, nós sabemos que Tu nos olhas através do sangue, do vermelho, e a nossa perfeição é em relação a Ti. E pedimos agora, por último, que se há visitantes no nosso meio, que só ao entrarem aqui e a verem a ordem da igreja, verem a composição destas mulheres e destes homens, que o espírito de adoração que houve a Ti e o temor de Deus que há no nosso meio, e mesmo pela atmosfera que há aqui, Senhor, eles possam apanhar um bom espírito, o Espírito Santo, ó Deus, serem curados de suas enfermidades, serem libertados de suas opressões, serem salvos de seus pecados. Nós te pedimos que cada irmão e cada irmã ajude, dê lugar ao Espírito Santo a falar sem empecilho algum nesse instante, em favor do corpo, em favor não de um homem apenas, mas em favor de todo o corpo, aqui em Goiânia, em todo o Brasil, em toda a terra. Lembramos de José Brana, lembramos de Israel e oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar. No crepúsculo, sombras vêm à terra. Ao descanso, todos convidar. Deus, porém, promete alvorada e das nuvens sombras dissipar. Sombras, Deus está nas sombras. Firme seu amor em cuidar de nós. Sombras, Deus está nas sombras, não te deixará lutar em dor a sós. Quando à tarde o tédio é a tristeza, pasmo, nos rodeia, no silêncio do entardecer, eis que então Jesus vem ao meu lado e as tristezas faz-me esquecer. Se as nuvens cobrem o horizonte, mesmo que o sol não possa ver, em Jesus encontro refúgio nas tormentas deste meu viver. É engraçado, há um pedido por escrito para repetir o programa da Anhanguera ontem à tarde, de ontem à tarde. Isso poderá ser feito amanhã, ou terça-feira, um dia da semana. Vocês que acompanham o programa, 6:30 da tarde, possivelmente ouvirão novamente o programa de ontem. Isto foi a pedido. Será que eu dou conta de estar acompanhado? Eu nunca o fiz.
que então Jesus vem ao meu lado e as tristezas faz me esquecer. Mas isso é questão de gênero. Há muitos que não gostam do ritmo sertanejo, como João Mão Rosa, Mão Vitória. Porém, eu gosto muito. Eu gosto de quase todos os gêneros. Gosto de ver o irmão Luiz Pereira cantar, que ele é cantor, né? Irmão Adalto, irmão Ari, canta com muita técnica, não é? E as irmãs que cantam. Então, às vezes, isso agrada alguns e os outros têm paciência. Glória a Deus. Tem que ser assim, não é? Tem que ter paciência. Agrada uns e outros têm paciência. Glória a Jesus. Aleluia. Obrigado. Senão depois você vai cantar. Está bem, irmãos. Nós vamos aqui agora. Alguma coisa, passando pelo vale da sombra da morte. Salmo 23, que acabamos de ler. Eu quero destacar aqui como, não se fosse uma filosofia minha, mas às vezes me vêm essas frases. Quem está na sombra é um vulto. Quem está na sombra se transforma em um vulto. Então, às vezes, não há assombração. Há ação que é a sombra. Vou dizer assombração, mas às vezes é uma ação que está assombrando. É a ação de uma folha de bananeira que está assombrando. A coisa não é nunca daquele jeito. Mas eu, às vezes, sou tomado até de um complexo e quem não é? O profeta diz, eu tenho complexos e às vezes eu tenho que pedir perdão a Deus pelos meus complexos. E às vezes você também é tomado de complexo e frustração e faz um pandeiro com um grão de pimenta do reino.
Né? Mas quem está na sombra é um vulto. E alguém não passava mais por um caminho, porque o povo deixou de passar por ali porque havia uma assombração à margem do caminho. E essa assombração eram duas manchas brancas que faziam assim, sacudia a cabeça, sacudia assim. Então um dia um Zé Valente, corajoso, disse: eu vou ver que assombração é esta, eu quero ver o que é isso. Certo é que ele foi. E ele tinha que ser corajoso, ainda que tremesse a barra da calça, como o irmão Francisco treme quando vai cantar, as pernas da calça, né? Ele teve que ir ver agora o que era a assombração. Chegou lá, era um boi mascarado que tinha duas manchas brancas, muito branquinhas na cara, que às vezes quando eu via a gente passando, ruminando ali, fazia assim. Era um boi a assombração. Era uma ação assombrando. Então, às vezes, a ação é que assombra, não é a assombração. Mas quem está na sombra é um vulto e pode até receber um tiro. Outro dia, alguém estava me contando que, não sei se foi o pai que quase matou um filho ou quase matou o irmão dele, um tiro de carabina. Papa Amarelo 44, eu tenho uma dela. Aquilo não tem elefante que fica na frente daquilo. Então, a onda de ladrão e esse filho, esse irmão, não sei o que foi, fez de conta que era o ladrão. Uma certa noite lá, e por pouco ele entrou no chumbo. O tiro passou perto dele. Ele virou um vulto desconhecido, embora sendo uma pessoa muito querida. Agora, ele se arriscou em se transformar em um vulto. Quer dizer, ele na noite, e fazer aquilo, ele que estava se arriscando. Ele seria o culpado se tivesse morrido, não é? Porque ele próprio é quem se transformou num vulto. Mas, de qualquer maneira, quando você está passando por uma sombra, você é um vulto, uma sombra escura. E aqui nós falamos de vale da sombra da morte. Eu pensei, eu vou ver o que é vale direitinho. Vale é uma depressão alongada entre montes ou quaisquer outras superfícies. Então, os montes fazem isto. Então, aquelas baixadas ali, não é? Aquela superfície, aquela depressão, aliás, do que os montes fazem, separando um do outro, aquilo é vale. É o vale. Então, ali está um vale. E é dito também vale de lágrimas, que quer dizer um mundo visto como local de sofrimentos, em que a humanidade, o homem, tem passado por essas depressões, isto é, passado entre montanhas, entre superfícies alongadas e elevadas. Então eles passam por essas depressões, que são vales, e eles se tornam sombrios mesmo antes do sol se encobrir, porque as montanhas, os altos, cobrem o sol daquelas depressões. E às vezes o sol ainda está claro para quem está lá em cima. Ele está na luz, e aquele que está lá na depressão, lá embaixo, já está na sombra, já está no escuro. Então é bom a gente ver isso, porque isso é uma Bíblia revelada.
E a gente que gosta de ver a natureza, então vê isto claramente. E naturalmente Davi pôde se pôr em cima de um cume daquele, de um alto daquele, de uma superfície daquela, vendo o pico da outra e olhando para baixo, lá na depressão, lá embaixo, no vale. E ele chamou a sua angústia, o seu sofrimento e determinados momentos pelos quais ele passou de vale da sombra da morte. De fato, ele disse assim, no condicional, ainda que eu andasse, ainda. Mas depois ele confirma que ele andou. Ele confirma que ele passou pelo vale da sombra da morte. Agora eu achei interessante ver também sobre a sombra. A sombra é um espaço sem luz. Ora, o que, que é isto? Um espaço sem luz. E às vezes há depressões na terra que não recebem a luz solar. Elas estão sempre na sombra. E até ali então só podem vegetar árvores, terem árvores e plantas que combinem com a natureza de viverem na sombra. Então, a sombra, não tem jeito, eu gostaria, mas vocês me dêem licença, não tem jeito, tem que pregar sem paletó. Vou parar com isso. É espaço sem luz, é uma sombra. Ou então um espaço escurecido pela interposição de um corpo opaco. Opaco é aquilo que não é transparente, não deixa transpor luz. E nesse caso, uma superfície elevada, ela formando o vale, então ela é opaca, é claro, ela é concreta, ela não deixa passar luz, e por isso faz sombra, e aquilo ali se torna num espaço sem luz, se torna num espaço escurecido pela interposição daquele corpo opaco, que não é transparente, que não deixa penetrar raios de luz, a luz solar. Então a sombra também é uma zona privada de luz. Conclui-se nisso. Ela é um lugar onde existe a ausência de luz solar. E a noite sempre chega para ela mais cedo. Sempre chega bem mais cedo para aquele lugar à noite. Enquanto outros estão no claro, ainda ali já é noite, então quer dizer também escuridão, trevas, parte escura, quer dizer mancha, sombra quer dizer aquilo que entristece a alma, que provoca tédio, tristeza, melancolia, solidão. A sombra ainda quer dizer o que impede o relacionamento, a comunicação entre pessoas. Isto quer dizer, ficou uma sombra. Entrou uma sombra entre eles. E conclui, então, em isolamento, solidão. Agora eu vi também o que é fazer sombra. Fazer sombra quer dizer escurecer as boas qualidades de alguém com o próprio merecimento. Ai, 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 se nós pudéssemos tomar parágrafos e parágrafos e parágrafos do irmão Branham para ver isso.
Nós teríamos uma mensagem aqui de noite a todo adentro, analisando item por item desse vale, dessa sombra. Mas veja que fazer sombra quer dizer escurecer as boas qualidades de alguém com o próprio merecimento. Isto quer dizer, porque aquela pessoa falhou. E há uma música mundana, popular, que a gente que mexe com rádio, às vezes tem que ouvir. Se você vai levar uma fita, fazer um programa lá, fazer um aviso, você, aquilo está ligado ali no monitor, você tem que ouvir. Então há um homem cantando com sucesso, que a sua mulher é nervosa, que a sua mulher é isto, que sua mulher é aquilo, mas depois ele começa a mostrar as boas qualidades dela. Então ele tira a sombra. Na verdade ele faz sombra, mas depois ele tira a sombra. Então fazer sombra sobre um irmão, sobre alguém, quer dizer escurecer, já que sombra é escurecer, é você pegar aquelas falhas e fazer daquilo um elemento opaco para escurecer as suas boas qualidades. É por isso que então o irmão Brana disse: fale de suas boas qualidades, comente suas boas qualidades, e não para se jactanciar num auto julgamento de condenação, mas pense também em suas boas qualidades, porque há uma tendência de pensarmos somente nas nossas más qualidades, somente nas nossas falhas. E quanto mais sincero é o crente, ele toma uma mensagem toda para si. E eu tenho encontrado irmãs e irmãos que dizem: pastor, esta mensagem foi toda para mim. Mas vejam aqui, fazer sombra, eu não quero isto, fazer sombra sobre nenhum irmão aqui. Você também não quer fazer sombra sobre nenhum irmão aqui, quer? Quem quer fazer isto? Tomar os seus elementos opacos, formar uma montanha e jogá-lo numa depressão e fazer dele um vale escuro. Porque isso é fazer sombra. Eu pensei, isso não pode ser à toa. Se o irmão Brana buscava os livros para ver os significados destas coisas, isto é para justamente edificar a igreja, construí-la sobre um grande fundamento, que é a natureza, a ponto de dizer que Deus ama a variedade, ama as planícies, os planaltos, ama também as montanhas, ama os próprios vales. Para quem vive no alto, para quem vive nos planos, nos planaltos, não há um lugar mais bonito do que um vale. E quem vive, reside num vale, não há lugar mais bonito do que um planalto. Quem quer descansar, vivendo em planaltos, em planícies, desça para o vale. Quem quer descansar, vivendo em vales, subam para os planaltos, venham para as montanhas. Isto é certo? Amém. Amém. Glória a Deus. Agora você vê, não há coisa mais bonita do que você subir, por exemplo, onde está o irmão Zé Maia? Irmão José Maia, não está? Ai, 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 por que que eu chamo? Está? Irmão Zezinho? José Maia? Ah, está maiando ali, está maior. Está bem. Subindo a Serra da Jiboia, ele na frente, eu atrás, com uma mochila de 30 e tantos quilos atrás, não é? E o irmão Zé Berto lá atrás, lá embaixo, patinando como... Disse: oh, irmão, é porque o solado do meu sapato é liso, viu?
há coisa mais bonita. E outra coisa, não há coisa mais também assim que você se sente como que vitorioso. Você respira profundo, um ar profundo, quando você chega lá, no chato da montanha. Lá em cima. Então você descansa. E que olha para baixo e vê de onde você veio. Com pedras. Escorregando daqui, escorregando dali. E você pega e olha, lá está o vale por onde você passou. Lá está a depressão por onde você passou. Ora você estava descendo, passou por ali e ora você está subindo. Daqui a pouco você olha para trás. Você passou por um lugar que te deixa avantajado. Principalmente se um colega bem mais novo ficou para trás patinando. Mas eu disse para ele, isso é o peso do bigode, tira isso. Aleluia, glória a Deus, aleluia. A irmã Ivone está ali dizendo, não, não pode. Glória a Jesus, graças a Deus. Então fazer sombra. Você já entendeu, você quer fazer sombra sobre alguém, você fará. Você quer fazer sombra sobre sua esposa, você fará. Você quer fazer sombra sobre seu marido, você fará. Você quer fazer sombra sobre sua irmã, sobre seu irmão, sobre alguém, sobre... você fará. Você nunca está vendo as suas boas qualidades. Você não está sabendo por que ele está nervoso, por que ele está esgotado, por que ele foi para o Rio Araguaia. Você não pergunta, escuta, por que aquele administrador está tão esgotado, caiu no esgotamento profundo? Eu quero explicação por causa disto. Você quer uma explicação por que ele foi descansar, com que dinheiro ele foi. Mas onde ele arranjou aquele esgotamento, você não quer saber. Você não quer saber onde os diáconos arranjam dinheiro para cuidar das viúvas. Você quer jogar sombra sobre os diáconos. Você quer jogar sombra sobre os administradores. Você quer jogar sombra sobre o pastor. Você quer jogar sombra sobre o seu auxiliar. Você quer dizer que ele é um robô, um teleguiado. Você quer jogar sombra, fazer sombra, obscurecendo as suas qualidades. E às vezes até por merecimento. Está merecendo aquilo. Você não quer saber onde foi que aquela irmã arranjou aquele esgotamento. Você não quer saber por que a sua esposa está nervosa. Você não quer saber por que a esposa do pastor está tão nervosa. Você não entra no quarto e vai perguntar para Deus, Senhor, por que está assim? Você não quer saber por que aquele irmão você ouviu tão nervoso no trânsito. Ou chegou em casa, o fragou, até nervoso com as crianças, com a própria esposa. Você não quer saber. E aquilo então você pode fazer uma sombra. E gestos e atitudes, você faz sombra sobre uma pessoa. Ai meu Deus, eu não estava pensando em falar isso aqui, mas isto veio agora, eu apenas recebo o tópico, mas está aqui agora, porque eu creio que isto é fé para o rapto. Isso é preparação para o rapto, porque se eu for no rapto, eu vou, se eu não for, eu não vou não. Se você é um cidadão do rapto, você irá, se você não for, você não irá. Mas o certo é que o pedreiro William Marion Brana deixou a mensagem, quer dizer, o construtor, o Espírito Santo, seu quartel-general, cortando essas pedras para formar este corpo, este edifício, justamente para essa morada do Deus vivo, porque Deus mora justamente em corpo fraco. Deus não mora em corpo forte.
Deus mora em corpo fraco, porque é na fraqueza que a sua força pode ser aperfeiçoada. Eu já disse e repito, qual é o homem que quer uma mulher macho? Que anda de esporas e de pinhola na mão, de revólver na cintura? Ele é pior do que ela. Agora Jesus, ele gosta dessa igreja na sua fraqueza mesmo. É assim. E sabe de uma coisa? Sabe de uma coisa? Ele não lança sombra sobre ela. Ele lança sombra sobre ela somente para protegê-la. Para ela não ser vista pelo inimigo conforme ele pode ver, para cobri-la, para protegê-la, para ampará-la. É isso que ele faz. Mas fazer sombra nesse sentido quer dizer escurecer as boas qualidades de alguém. Quando Davi disse: bendiz a minha alma, bendiz ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios, pois é Ele quem perdoa as tuas iniquidades, é Ele quem sara as tuas enfermidades, é Ele quem te redime do mal. Ele estava falando não somente para si mesmo, mas para ele ver o que Deus fez pelo seu povo, pelos seus homens, pelas suas mulheres, os benefícios que foram feitos a Davi, foi justamente este. E o profeta Isaías disse assim: ele verá o trabalho de sua alma e ficará satisfeito. Se a igreja não fosse para dar trabalho para ele, ele não teria satisfação de ver o seu trabalho e ficar satisfeito. Ele, como oleiro, ele tem prazer de quebrar o barro e tê-lo em suas mãos e fazê-la de novo, conforme ele bem entende. É isto que está acontecendo com sua noiva. Ela está em sua mão e ele aprecia suas qualidades que ele próprio tem introduzido nela. Ele gosta de pegar, porque como ele pegaria na salvação? Como ele tocaria no poder curador? Como ele poderia tocar em seus próprios atributos? É passando para alguém, então ele toca nele. Como você poderia tocar em seu filho? É passando para o ventre de sua esposa, depois então você poder tomá-lo no braço. Como Deus poderia tomar suas qualidades e seus atributos? Veja, isso é revelação, isso é tremendo, isso é cunho, é fundo. Como Deus poderia tocar em seus atributos? Era passando para os seus filhos. Parece que ele ficou inquieto, como diz o irmão Brana: estou com meus lombos cheios de filhos e devo levá-los à terra, porque eu tenho que manifestar os meus atributos, e eu quero colhê-los, eu quero pegá-los, eu quero abraçá-los, eu quero vê-los, eu quero senti-los. Então ele tomou do barro, pegou o barro. Até ali estava tomando o elemento da terra e fez aquilo que você sabe. Formou o homem e soprou sobre o homem e deu-lhe vida. E ele sabia que este homem cairia pela sua mulher. Ele tirou a mulher do homem e ele, justamente por isso, porque se ele tivesse feito a mulher à parte, o homem não teria caído por ela, mas porque ela saiu dele, então ele caiu por ela. Você não passaria na frente de um carro,
possivelmente pelo filho de ninguém. Mas se o seu filhinho estiver ali no meio da rua e um carro vem de lá, você voa como uma louca e passa ali, porque foi tirado de você. E Deus então fez isto, tirou a mulher de Adão para que ele morresse por ela. E ele tirou a igreja de Cristo para que ele morresse por ela. Ele ama a igreja. Agora ele é satisfeito de saber que ela é feminina, é fraca. E ele gosta de suas qualidades, porque ele diz: essas qualidades que você tem é a expressão do meu atributo, dos meus atributos, são manifestações dos meus atributos. Você está compreendendo? Então é por isso que ele diz assim: eu não vou fazer sombra sobre você, obscurecendo suas boas qualidades, porque elas são minhas. Eu sei que há merecimento. Sara podia morrer, ela merecia morrer, sendo uma mulher de qualidade, nunca tinha traído seu marido, fiel, na tenda, quietinha, calada, chamando Abraão de senhor. Qual é a mulher que chama seu marido de senhor aqui? Fala, senhor fulano. Ele nem se sentiria bem, mas ela o chamava de senhor, e no entanto não morreu, porque ela estava em Abraão. Se Deus a tratasse pelo merecimento, ela morreria. Ora, eu sei que eu estou falando de coisas que eu não pensei. Eu sei que eu estou falando coisas do Espírito Santo por amor da igreja. Eu sei que eu estou falando de coisas profundas como esta aqui, que Deus queria palpar os seus atributos, as suas qualidades. Então ele deu a fé para Abraão, depois aceitou a fé de Abraão, que ele próprio lhe deu. Ele quer apalpar. Ele pega em fé na irmã Maria, ele pega em virtude na irmã Margarida, ele pega em conhecimento na irmã Zaida, ele pega em temperança ali no irmão Davi. Ele apalpa piedade no irmão Pedroso, Ângelo, lá da Pedroso, não é? Ele apalpa em temperança, ele apalpa em amor fraternal no irmão Wilson, ele apalpa em amor e paciência, né? Na irmã Nadir. É paciência com o pastor, né? Não é, irmã? Aleluia. Glória a Deus. Ele apalpa assim nessas virtudes. Bom, esse é o corpo de Jesus, que manifesta todas essas virtudes. Às vezes falta uma de você, mas tem na outra. Ele encontra isso no seu corpo. Ele tem encontrado isso no seu corpo, porque é a igreja que é o corpo. A igreja que é o corpo de Jesus Cristo. E ele tem encontrado isso nesta igreja, nesta parte de seu corpo. Ele tem encontrado muita paciência. Às vezes eu tenho labutado, e você sabe, eu disse assim: olha, são 16 anos que eu trabalho com moças, são 16 anos que eu trabalho com homens, são 16 anos que eu carrego moças em meu carro, que eu carrego mulher, que eu carrego homem, são 16 anos aqui fazendo essas coisas, e eu tenho visto que às vezes falta uma virtude nenhuma, mas ela é encontrada em outro, na outra. Às vezes falta uma virtude em um, mas encontra no outro. Então o Mombrano disse assim: enquanto Pedro está arrancando da espada, o André está de joelho orando. E Deus ama isto. Ah, não, todo mundo tem que ser como a irmã fulana. Não! Ele não fez os dedos das mãos iguais. Não imite a ninguém. Não fique abraçadeira de ninguém, porque a irmã Anitta gosta de abraçar.
É um dom seu. Não faça isto porque, irmã, o irmão Fialho faz. Não vá pescar porque o irmão Gesso gosta de pescar. Pescar na geladeira do homem lá, com anzol. Anzol Castelo Branco. Ele pesca com anzol. Ele vai pescar agora. Ele vai com o irmão José Berto para o Araguaia. É mordomia, né? Glória a Deus que a igreja pode dar um descansinho para o pastor? Pode. Vocês acham bom saber que o pastor José Berto foi descansar um pouco? Vocês acham? Acha bom? Quem acha bom, levante sua mão. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. E ele vai, eu sei que ele vai pescar uns mandis por lá. Ele vai pescar um peixe lá numa geladeira que tem num vendedor lá, porque eles não dão conta de pescar, não dão conta de pegar. Aleluias. Agora vocês vejam, isto é que não permite você fazer sombra sobre alguém. Quando vou ver os casos, eu sei em todas as pessoas há qualidades. Até mesmo na ímpia, até mesmo no ímpio há qualidades a serem consideradas. A minha irmã estava falando assim que foi dar revisão agora, parece que depois de 3 meses, não sei já, é. O médico disse, ontem eu estava me lembrando da senhora. Ali tem planície, mas ali tem montanhas. E você já pensou se a terra toda fosse lisa, que graça teria? E um dia você visse uma montanha? Que coisa bonita, que coisa linda! Você está entendendo, irmã Emília? Isso é verdade? Glória a Deus! Teu marido tem qualidades excelentes, maravilhosas. Você poderia dizer, mas ele tem isso, ele tem isso. Mas, porém, ele tem qualidades maravilhosas que cobrem tudo. Mas nós não vamos ficar só aqui. Eu não pensava que seria assim. Então, eu quero bater isso aqui e rebater o cravo. Fazer sombra. Escurecer as boas qualidades de alguém com o próprio merecimento. Às vezes ela merece aquilo, não é? Mas agora fica na tua mão. Às vezes uma pessoa fica na sua mão, você faz o que quer com ela. Você sabe, a pessoa foi flagrada aí roubando, fica na mão dela, de quem pegou. Agora você faz o que quer com ele. A pessoa é flagrada num outro estado qualquer, ela está na tua mão. E às vezes Deus põe alguém na tua mão justamente para ver como você vai proceder. Eu não posso esquecer daquele casal que foi desenrolar cena amorosa diante do auditório que o irmão Brando estava pregando para desmoralizá-lo, para acabar com a reunião. E o Espírito Santo veio e disse para ele, essa é a trama que eu te avisei lá dentro da neve, faça com eles o que você quiser. Isso quer dizer, eles estão nas suas mãos, faça o que você quiser com eles. Ah, então é assim, Senhor, eu os perdoo. E naquela hora veio uma tremenda vitória no amor divino. Caiu um poder tão tremendo no auditório, cego enxergou e aleijado andou, sem precisar de oração nenhuma, só com a palavra, eu os perdoo. Estava nas mãos dele. Quantas vezes a pessoa fica na sua mão? Bom, agora eu posso falar, agora eu posso fazer o que eu quiser. Agora eu posso soltar a bomba. Agora eu posso fazer isso. Agora eu posso fazer aquilo. Faça. Faça sombra. Esqueça de suas qualidades. E siga em frente.
Agora tem outro tópico da sombra. Ser uma sombra do que foi. Ai, isso aqui quer dizer ter perdido a beleza, o viço, a graça, o encanto, estar em decadência. É, você tira os óculos, ou põe os óculos, e vê o traço, os traços daquela mulher, já de idade. Se a irmã me permite, eu digo, aqui há uma senhora de cabelinho branco, irmã Francisca Ducan. Eu olho nela assim e falo assim, e penso nela 40 anos atrás. Que moça linda, não era aquela irmã? Você pode, já notou isso? Você quer ver isso, irmã Nadir? Não sei se ela está aqui. Veja. Olhem para a irmã Altina. E vê os traços dela. É certo, irmã Altina? Você tem fotografia de alguns anos atrás? É verdade o que eu estou falando? Pega a minha fotografia quando eu era garoto de 15 anos. Ah, sim, isso tem mais de 15 anos atrás. E eu tenho uma fotografia. E quem vê fala assim, que gracinha. Que gracinha. Hoje já está com pelanca. Hoje já é pelanquento. Mas com 15 anos de idade, ah, que garotinho que deixava as garotas doidas, viu? Tira um retrato, Modalto. Tira retrato. Guarda esses olhos de esmeralda. Guarda, meu irmão. Veja aqui. Ser uma sombra do que foi. Ter perdido a beleza, o vício, a graça, o encanto, estar em decadência. Irmãos, isso levado... É certo, o irmão Brand disse, às vezes eu faço as pessoas rir, chorar, aborreço as pessoas. Tinha gente que saía dizendo, eu não volto mais nessa igreja. Ele atacou minha mulher. Tem um pastor da Mensagem respondendo inquérito lá em São Paulo. Não é o pastor Adir, não, um outro pastor. Sabendo, foi fazer um casamento lá, então ele está processado. Processado por um delegado que estava lá. Então, ele foi processado porque o delegado disse que ele chamou a mulher dele de prostituta. Não é certo? Deus está com aquele pastor para ajudá-lo a sair dessa. E lhe dá mais experiência. Ele é novo, não é certo? Mas está bem. Agora, eu perdi, eu entrei no detalhe. Como? Está aguardando, está acompanhando? Está anotando o que foi? O que foi? Sombra do passado. Ser uma sombra do que foi. Ter perdido a beleza, o viço, a graça, o encanto, estar em decadência. Mas é que eu disse, às vezes a gente faz brincar, faz rir, faz chorar e aborrece. É Ione, estava ali. Mas isto aqui levado para o campo espiritual é seríssimo. Talvez não seja para risos, mas para choro, para uma compenetração. Talvez não seja nem para isso, mas pelo menos para um inventário. E você vê que isto há, acontece. Sempre Noé. Os personagens da pregação do Mombrano é Noé, Abraão, Davi. Abraão, Noé, Davi, Jacó.
E assim por diante. Só isso, só isso. E com isso ele dá sempre uma mensagem tremenda e nova. Mas vamos tomar Davi, por exemplo. Você vê isto a hora que ele estava no alto, montanhas. E você vê quando ele estava passando por vales, por depressões. Parecia decadência. E o inimigo dizia: veja só, hoje ele é um foragido. E suspira por uma água que ele até, quem sabe, abusou dela. Você está compreendendo? Então, sombra do que foi, sombra do que foi. O irmão Brana diz assim que Demas abandonou a Paulo, dizendo assim: Paulo perdeu o poder, Paulo está em decadência, porque um dia um homem o resistiu, ficou cego, e outras coisas aconteceram, mas agora nada acontece, o homem está em decadência. Como o profeta de Deus veio assim, assim, por etapa, etapa, até chegar uma morte de acidente. Tornando-se o quê? Por último, a sombra do que foi? Nunca! Nunca, porque a morte de Jesus Cristo não pôs fim ao seu ministério. Não pôs sombra sobre o seu ministério. Como também a morte do irmão Brana não pôs fim ao seu ministério, não pôs sombra sobre o seu ministério. O seu ministério está hoje em pleno exercício aqui na terra. Não há nada que aconteça com um verdadeiro mensageiro de Deus que possa interromper o seu ministério. Não há nada que possa acontecer com um filho de Deus que possa fazer com que ele se torne uma sombra do que foi. O cantor, há um cantor muito famoso, um tenor, um dos maiores que já deu no mundo, ele declama de uma maneira sentimental, que por fim ele, depois de ter na alcovas e sentim, nadava em ouro e fama, por último ele foi vaiado, os picadeiros, ele se tornando uma sombra do que foi. Mas isto não é assim com a palavra de Deus, isto não é assim com a noiva do Senhor. Você se torna uma sombra do que foi para o mundo, mas você continua sendo a mesma, em aperfeiçoamento para Deus. Porque a luz vem aumentando cada vez mais. E na medida que a luz aumenta, a sombra desaparece. Você sabe que a pirâmide não faz sombra? Você sabia disto? A pirâmide não faz sombra? Esse é um grande mistério. Que arquitetura tremenda! O maior arquiteto do Brasil, um dos mais famosos do mundo, construiu Brasília, deixou sombra. Mas teve um arquitetozinho que pegou pedras que não tem guindaste no mundo que possa pegar. E esse construtorzinho botou uma pedra sobre a outra, de forma tal que não cabe uma lâmina entre as duas pedras. E ele levou isto em uma forma de pirâmide e colocou 7 degraus lá dentro, e tudo sem sombra. E agora como vai se explicar isto? Que arquitetura é esta? Que grande arquiteto é este? Sabe você o seu nome? Enoque. Enoque? Enoque? Mas isso era Jesus Cristo na boca de Enoque? Isso era Deus na boca de Enoque? Porque Enoque andava com Deus.
E tudo que Enoque fazia era Deus fazendo. E quem sabe naturalmente alguém perguntou na época: o que que esse doido fez aí? Para quê? Por quê e para quê? Ali está uma Bíblia e ela não faz sombra. Por que que eu quero fazer sombra? Se eu me torno numa pirâmide perfeita, desses 7 degraus, eu não procuro fazer sombra sobre você. Você não procurará fazer sombra sobre sua irmã. Você não procurará fazer sombra nesse sentido. Bem entendido, nesse sentido. Porque em outro sentido, a sombra é coisa maravilhosa. Porque todo aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Não há coisa melhor do que numa hora assolarada, cansada, você encontrar uma sombra para descansar. Mas eu estou falando no outro sentido, de esquecer as boas qualidades. E mesmo a pessoa, ou alguém merecendo. Agora tem outro tópico, eu não quero isso aqui, cada tópico desse dá uma grande mensagem. De boa sombra, de boa sombra. De boa sombra é a pessoa bem encarada, de bom aspecto. Bem encarado e de bom aspecto. Jesus foi um dos homens de olhares mais tenros. O olhar mais tenro que pisou na terra. Ele olhava com misericórdia. Ele olhava com compaixão. E ele podia ver o profundo da alma. Ele podia ver além da casca, do exterior. Ele podia ver o que estava lá dentro. E podia ver o clamor que estava lá dentro. E sobretudo ele podia conhecer a semente que estava dentro de uma casca, como a samaritana. Porque o Caifás, o sumo sacerdote, olhando aquela mulher, diria: ela é um diabo, ela é uma prostituta, ela é uma mulher que desmancha lares, ela já desmanchou 4, está com o 5º agora. Mas quando Jesus chegou, que olhou para ela, ele olhava a semente que estava dentro da pessoa. Ele lançava sombra sobre ela, pelo que ela merecia. Ela merecia pela religião, ela merecia pela sociedade, justamente isto. Ela carregava essa sombra. Um certo ministro disse para o irmão Branham: irmão Branham, eu sou nervoso, e tenho orado, e tenho orado. Ele disse: filho, o avivamento já passou, agora eu quero te perguntar uma coisa. Qual você preferiria? Estar sentado numa cadeira de rodas? Ser cego? Ou ser nervoso? Agora você tem essa sombra. Você deve cobrir esta sombra. Com o quê? Com o sangue de Jesus Cristo. Sabe por quê? Porque alguém lançaria a mão daquela sombra. Aquilo seria um empecilho. Aquilo atrapalharia. Na mensagem O Absoluto, parágrafo 22, ele fala de um ministro que foi difamado num caso com uma mulher. Ele disse: aquele homem era inocente, ele nunca fez isto, a ponto do juiz da cidade dizer assim: você pode processá-la. Ele disse assim, ele deixou a coisa, ele perdoou, ele não foi na lei, ele não quis usar a lei,
para provar o contrário. Mas o certo é, diz o profeta, ele nunca mais levantou na nação. E não era verdade. Agora eu sei de casos que são verdade e nunca puderam abafar. O caso de Davi é verdade e não pode abafá-lo. Sabe por que ele próprio escreveu no Salmo 32? Bem-aventurado o homem cuja transgressão é coberta. E agora? Eles pulam para lá, eles pulam para cá, tentam manchar o homem só vai progredindo. Porque ele tinha um coração segundo Deus. Você vê na política, eu procurei ficar tão isento e perdi o sentimento por essas coisas, mas quando eu vi agora que o nosso governador está fazendo, fez 1000 casas num dia aí, tirando gente de debaixo de viadutos e ele mesmo expondo a vida, cadastrando as pessoas, ele e sua esposa, eu disse, espera, deixa eu ser tomado por um sentimento também. Isso é nobre. O irmão Brana elogiaria este homem. O irmão Brana elogiaria este homem. E diria, e oraria por ele, como tem um pedido da esposa dele aí, para vocês orarem por eles. O irmão Brana oraria por ele. Isso tem um... Compreende? Então, mas eles podem jogar, eles jogam o que for sobre aquele homem. Ele só vai progredir. Ele só vai prosperar. E tem uma coisa, ele terá fraquezas. Mas o dia que o inimigo lançar uma fraqueza, não pega. Agora, se ele não tivesse essa vindicação, qualquer barrinho te derrubaria. Mesmo que não fosse verdade. Você entende? É assim o Filho de Deus. Assim o Filho de Deus. Mesmo que seja verdade, você não cairá. Deus te sustentará. Ele cobrirá com o sangue dele. Ele cobriu Adão, ele cobriu Eva, por que que ele não te cobre? Expiação quer dizer cobertura, mediante seu arrependimento, e você vive debaixo do sangue de Jesus Cristo. Motivos há demais para a gente lançar sombra sobre você, e você mesmo lançar sombra sobre você, e você dizer, eu sou falso, eu sou falsa, eu não sou cordeiro, eu não sou uma ovelha. Não adianta, isso é o diabo. De todos os modos, se Deus tem te chamado, ele também te lava. Se ele te chamou, ele te justifica. Se ele te chamou, ele te purifica. Ele trata de você. Ele tira suas escórias. Ele te leva ao forno se for necessário. Ele fará de você a joia que você tem que ser. Aleluia, glória a Deus. Amém. Amém. Isso é certo. Lutero disse para o diabo, é verdade, eu cometi isso, eu fiz isto, eu fiz aquilo. Está certo. Só isso? Não, eu tenho mais aqui, não é só isso. Não são só esses 3 itens, não, eu tenho mais. Eu tenho aqui sobre sua moral, eu tenho isso aqui, tudo aqui, eu tenho tudo isso. Me dá aí. De fato, Satanás, eu fiz isso. Eu fiz isso. Eu fiz isso. Fui eu mesmo, eu responsabilizo pelos meus atos. Certo, fiz. Pronto? Não, eu tenho mais outro aqui. São 3 rolos. Não era só 3 itens, não. 3 rolos. Bom, de fato, eu fiz isso. Eu fiz isto. Eu fiz isso. Conforme o diabo está falando a verdade, sabe? Olha, eu fiz isto mesmo, senhor diabo. Não sei se ele chamou ele de senhor diabo. Só, ele falou, isso é o suficiente para eu te levar para mim, não é?
Você já é meu com isso aí. Ele falou, é nada, vem cá. Pegou um tinteiro com tinta vermelha, escreveu em diagonal. O sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos lava e purifica de todo pecado. O sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos lava e purifica de todo pecado. O sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos lava e purifica de todo pecado. O diabo ainda ficou na frente dele, ele veio aqui assim. Fez isso na sua cara. Com o tinteiro vermelho. Com o da tinta vermelha. Ele estava lançando as sombras. Ele está sempre anotando. Para lançar as sombras. Mas Lutero. Eu já havia dito ao Lutero: os amigos não entrem em osso, não entrem em osso. Ele disse, ainda que haja um demônio em cada telha de osso, eu entrarei. Isso não quer dizer que era um super-homem, um valente, um brabão, não. Não confundo uma coisa com a outra. Agora, irmãos, lembrem-se, quem está na sombra é um vulto. Cuidado para não atirar em Davi. Quando ele estiver passando pelo vale da sombra da morte. Cuidado para não atirar na tua irmã. Enquanto ela está passando pelo vale da sombra da morte. Cuidado para não atirar no teu irmão. Enquanto ele vai passando pelo vale da sombra da morte. Entre montanhas. Israel só via montanhas de um lado e do outro. Estava num vale. E há irmãos passando por vales. Nos empregos, nos negócios. Nas dificuldades. Em pensamentos. E muitas vezes até se expuseram. Você vai atirar em vulto. Você pode matar um irmão. É hora de dar tiro, sim, em Satanás. Agora sim, é hora. E o tiro é esse que ele está ouvindo. O tiro é esse, ele está furioso. Ele está sapateando. Ele está arranjando os dentes. Ele está dizendo, eu te pego na esquina. Você tem uma esquina. Eu te pego. Eu te apanho. Eu apanho aquela mulher. Eu apanho aquele homem. Eu apanho essa igreja. Eu apanho aquele homem. Eu apanho aquele diácono. Eu apanho aquele administrador. Eu faço qualquer coisa. Mas a irmã Anitta uma vez respondeu para ele, quando ele foi em forma de um reverendo na casa dele, a meu respeito, ela disse assim, reverendo, aquele homem está nas mãos de Deus, e para tocar nele, só tem que furar as mãos de Deus, só tem que passar pela mão de Deus, foi o suficiente, não foi, irmã Anitta? Foi ou não foi? Foi o suficiente, acabou. Acabou o amor pela irmã Anitta, acabou a amizade, acabou tudo. Acabou as visitas, porque enquanto você está dando docinho, você vai receber certas visitas. E o irmão Branham disse, não seja educado com o diabo. Cuidado com sua educação. Ela é muito boa, mas se você for educadinha com o diabo,
ele põe um atrevido em cima de você e te conquista. Pela ousadia. Quantos casos eu já julguei? E a mulher pergunta assim, mas o que, que eu faço? Eu não tinha jeito, o que, que eu faço? O que, que eu posso fazer? Aquele ousado sabia disto. Porque ela estava tratando o diabo com educação. Agora veja aqui. O mundo está passando pelo vale da sombra da morte como um avião que sobrevoa os céus. O mundo está passando pelo vale da sombra da morte como um avião que sobrevoa os céus. Deixa aquelas turbinas falharem e verás o que vai acontecer. E diz o profeta, deixa um doido desse perder a cabeça e acionar um botão da bomba atômica. O mundo está andando pelo vale da sombra da morte. Mas Jesus orou ao Pai dizendo, não rogo que os tire do mundo. Entre parênteses, que passará pelo vale da sombra da morte, mas que os livre do mal. Ele nos livraria de que forma? Em outras palavras, Jesus estava dizendo, isto é, lhes dê no entardecer, na hora da sombra, luz. Então ele mandou um mensageiro no entardecer, trazendo luz, tirando a sombra denominacional, tirando toda a escuridão. Desde que o mundo está passando pelo vale da sombra da morte, e nós estamos no mundo, então nós estamos passando. Nós estamos andando. O mundo está cercado de montanhas, no sentido financeiro, monetário, moral, espiritual. De todas as maneiras, os pais de famílias que trazem o pão para casa estão sabendo como o mundo está cercado. Os homens relacionados com os acontecimentos sabem como o mundo está cercado e passando por depressões, por vales, vales de decisões. Isto é certo? Mas Jesus, para mim, ele continua dizendo que eles saibam o que é correto na hora da sombra, na hora da confusão. Haja uma mensagem, mas como saber? O profeta responde, então por que é que entrou este pequeno senhor com o nome de Micaías, o qual era o filho de Ilá, e veio para trás e profetizou contrário a eles? Agora isso precisou de nervos, precisou de convicção, vê? Porém, como sabia ele que estava correto? Como sabia ele que estava na luz? Se você estivesse ali, de pé, como saberia, se fosse você? A única maneira em que você o podia fazer era tomando o que o homem disse e comparando com a palavra. Era a única maneira. Vê? Agora, Micaías estava exatamente na palavra, porque Elias, esse grande profeta que tinha a palavra do Senhor, havia amaldiçoado Acabe e a Jezabel e a todos. Vê?
E como é que Deus poderia mudar e abençoar o que estava amaldiçoado? Assim sendo, não podia funcionar. Ele diz assim: olhe quão contrária era a mensagem de Noé na sua sombra, na hora em que o mundo seu, no mundo de então, passava pela depressão moral, espiritual. A sombra tinha caído sobre a terra. Parágrafo 98. Noé era testemunha de Deus para o tempo final antediluviano. Agora olhe quão contrária era a sua mensagem para todo o mundo antediluviano. Agora olhe quanto contrário é a luz com a sombra, com as trevas. Olhe quão contrário é esta mensagem. Como que você está vendo lá fora? Olhe o quão contrário essa doutrina nos batismos, dos títulos, é dos apóstolos. Irmão Luiz, você viu isto? Foi batizado hoje com tua mãe? Você viu a luz na sombra? Você viu a luz no entardecer? E você deu os primeiros passos? Se há alguém aqui para dar esses passos, pode você ver o quão contrária a mensagem de Elias? É como a mensagem de Noé era contrária àquele dia. É como a luz é contrária às trevas. Por favor, me apague essas luzes do santuário. Apague, por favor, todas. Todas. Veja, todas. Isso é trevas. Isto é sombra. Eu não posso ver rostos que eu estava vendo aqui há pouco. Está escuro. Não posso ver. Vejo o contraste. Acendam, por favor. Posso vê-los novamente. Posso ver. Um olhe para o outro, uma olhe para a outra. Você pode ver sua irmã, pode ver as cores do seu vestido, pode ver seus olhos brilhando. Apague de novo, todos, apaguem, por favor, tudo, apague. Olhe um para o outro, olhe um para o outro. Está feio? Está bonito? Está brilhante o seu semblante? Obscureceu? Escureceu? Queres ver sua irmã? Queres ver seu irmão? Acenda a luz. Haverá luz no entardecer. Queres ver a Cristo? Haverá luz no entardecer. Queres ver a verdadeira cura divina? Abre Isaías 53. Abra Marcos 16. Abra Tiago capítulo 5. Queres ver irmãos vencendo dificuldades entre si? Lê as cartas dos Coríntios. Quer ver uma igreja poderosa que não precisa nem de falar em dons para ela? Lê os Efésios. Quer ver um homem ousado atravessando o Jordão? Abra o livro de Josué. Queres ser uma casa de meretriz sendo salva? Você vai encontrar no livro de Josué. Queres ver uma meretriz sendo salva? Você vai encontrar no Novo Testamento Jesus dizendo: quem tiver sem pecado, atire a primeira pedra. Queres ver luz? Queres ver um quadro diferente? Você olha por trevas,
Você foi um ladrão. Merece morrer. Lance sombra sobre ele. Tem que morrer. Mas ligue o botão. Hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Queres ver aleijados? Paralíticos? Cegos? Vocês veem. Mas querem ver seus olhos abertos? Querem ver os defuntos levantados? Abre primeiro aos Tessalonicenses capítulo 4. Não é de 4 dias, não, de séculos. Se levantando, porque os que dormiram no Senhor levantarão primeiro, pela chamada da voz do arcanjo. Querem-nos luz da sombra. Queres mais? Queres mais? Queres mais luz? Ó, mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor, o mar se enche de trevas, não temos um salvador. Acende a luz, mestre, mestre, não se te dá que morramos. Acorde, Jesus, ele está dormindo, que não está vendo os seus apertos, não está vendo o que está acontecendo. Não precisa alvoroço, apenas acorde-o. Ele está dormindo, ele é um domioco. Ele anda com a caixinha de psicotrópico no bolso, dormindo. Não tosquenejará nem dormitará o guarda de Israel. Mestre, mestre, minha filha está morrendo. Acorda, Jesus. Não, ele não está dormindo. Mestre, está escurecendo aqui. Ele diz, não temas, não temas, porque eu estou contigo. Assim como fui com Moisés, serei contigo. Assim como fui com Davi, serei contigo. Assim como fui com Abraão, serei contigo. Assim como fui com os apóstolos, serei convosco. Assim como fui com a igreja primitiva, serei convosco. É Ele. Não é minha promessa, é promessa dele. Esteja nele, porque ele está em você. É Cristo em você esse mistério. Não há sombra sobre você. Tente lançar de um lado e do outro. Não há sombra. Nós não estamos andando pelo vale da sombra da morte. Nós estamos passando por ele. Todos os dias, Paulo disse, somos levados. Todos os dias. E Isaías disse, como ovelha para o matador. Se referindo a ele. O que se refere a ele, refere ao seu corpo. Estamos passando por aqui. Davi disse, ainda que eu andasse pelo vale. Ele andou. Isto quer dizer, o atravessou, o venceu. Eu posso ver meu passado. Eu posso ir até onde eu posso me lembrar.
de criança, eu posso me lembrar de mim ainda pequenininho, puxando o paletó de meu avô, dizendo: vovô, dá dinheiro para comprar um pão. Eu posso ver isto. Eu posso ver minha mãe sendo a pessoa máxima que eu conhecia na vida. Sendo o ser que eu podia dormir tranquilo se eu estivesse no mesmo quarto dela. Eu posso ver os meus passos. Eu posso ver meus 7 anos. Posso ver o que aconteceu aos 14. Posso ver que aos 7 anos eu estava morrendo. Ofereci minha vida, minha mãe me entregou. Posso ver aos 14 houve uma mudança. Uma mudança que minha mãe chorava por ela. Aos 21 anos, houve casamento. Posso ver aos 28 a determinação do ministério. Posso ver aos 35 a mensagem. Posso ver aos 45 um grande transe na saúde, na espinha. O que poderei ver? Daqui a pouco, 7 vezes 7, 49. O que poderei ver? O que poderei ver? O certo é que eu passarei por tudo. Eu passarei. Eu tenho um curso. Eu venho vindo. Vindo. Vindo, algo acontece. Você também, vai acompanhando o seu agora. Bem-vindo. Um dia você chegará à sua última etapa aqui. Quem você a temer agora? Há uma doença fazendo sombra na sua vida, pondo sua condição na balança. Toda sua vida na balança. E eu sou o homem que mais preciso de fé agora. Você diz: não sou eu. Irmão Joaquim Vieira diz: sou eu. Eu que estou precisando. Quem é que precisa de fé mais agora? Diga: sou eu. Se você não está precisando, fique calado. Mas se você está precisando, diga: eu preciso, Senhor. Eu preciso, Senhor. Eu preciso desta fé genuína de passar por depressões, por vales de sombra da morte, sabendo que minha cabeça é ungida com óleo e o meu cálice transbordará de regozijo pela salvação, pelo gozo eterno. Amém. Paulo estava regozijando com seus lombos cortados na cadeia, porque ele teve que enfrentar homens valentes e bravos e corajosos e francos.